Gente, ainda bem que eu não dropei Shikimori-san no episódio número 2, porque o 3 foi simplesmente incrível e realmente valeu muito a pena. Espero muito mais desses momentos de Shikimori-san e eu vou explicar aqui pra vocês. E detalhe, vou tentar convencer vocês a não droparem mais ou então reassistirem, voltarem a assistir, beleza? E aí galera do canal do Mano Jo, como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. E hoje vamos comentar sobre o episódio número 3 de Shikimori-san. Alguns devem estar estranhando e falando: Joe, por que você não comentou o 2? Bom, gente, eu não comentei o 2 porque o 2 eu achei muito ruim. Eu achei muito chato. Mas o 3 simplesmente foi incrível. Então, dá pra você ver que um episódio às vezes não é tão bom e o outro pode compensar, o outro pode te dar uma outra visão. Por isso que existem a regra dos 3 episódios e também existe a regra de assista o anime inteiro pra depois tomar as suas próprias conclusões. De toda forma, o que que teve que chamou muita atenção nesse episódio? Bom, nesse episódio o Izumi vai receber ali do Bakugou, desculpa gente, eu quero chamar ele de Bakugou, 2 ingressos pra ele ir no cinema. É legal que a Shikimori-san ela fica tipo, ai, será que ele vai me chamar? Será que ele vai me chamar? E o Izumi vai lá e chama ela. Mas o da hora é, o protagonista não tem aquela frescurite aguda de tipo, meu Deus, será que eu convido? Será que eu não convido? Não, ele já vai lá e convida. Então, ponto positivo pra Shikimori-san. Dificilmente você vê mangás onde os dois seguram um na mão do outro sem aquelas frescuras, onde o outro chama a pessoa pra sair, não tem aquele medinho, ai meu Deus, chamo no chão. As coisas simplesmente acontecem. E o Izumi é um personagem que tem que se destacar, porque embora ele seja em algumas partes assim meio sem graça, porque toda hora ele tem azar e você espera um momento bom entre os dois, e pra ter um momento bom, não pode ter o azar, só que sempre tem o azar, e aí sempre acontece alguma coisa de errado, alguma coisa assim, como quando eles foram sair e começou a chover, que o Izumi mesmo explica no próprio episódio. Talvez seja isso que acabe deixando os fãs meio tipo, pô, será que eu assisto, será que eu não assisto, né? Porque a gente quer ver aqueles momentos fofinhos, mas pra esses momentos se concretizarem muitas vezes, eles precisam que o protagonista tenha um pouquinho mais de sorte. Até porque atitude é o que não falta pro Izumi. Então é um ponto positivo pra ele. E o ponto positivo da Shikimori-san vai rolar lá do meio do episódio pro final. Porque, bom, o Izumi arruma todas as suas malas, né? Só que, mano, o cara tenta se prevenir de toda forma porque perde a carteira, perde a mochila rasga, acontece um monte de zica com o moleque, mas ele já estava preparado pra aquele dia onde ele chama... onde ele chamou a Shikimori pra ir num passeio. Muito legal ver a Shikimori também ir mudando de roupa e tudo. E eu acho que se dessem um destaque, assim como a Cloverworks deu destaque pra Marin, na questão dos traços e tudo, assim como tem no mangá, eu acho que ela ficaria ainda mais bonita, porque mostrou vários estilos de roupa que ela tava usando antes dela escolher o próprio que ela saiu com o Izumi. E a gente também conheceu o irmão da Shikimori, que parece ser um cara gente boa, né? Gostei dela também com os cabelos todo solto e com óculos, né? Achei que ela ficou muito bonitinha. E bom, eles vão sair, ela tá muito bonita, né, gostei dessa parte, e eles vão assistir o filme. E a Shikimori-san gosta de um filme de terror, eu já esperava uma coisa desse tipo, né, e aí eles vão lá assistir o filme de terror, o Izumi fala, pô, eu não vou ficar com tanto medo, mas o cara se caga de medo, e aí que vem a parte legal, a Shikimori não tem vergonha de ir lá e, ó, botar a mão pra acalmar ele. E por mais que muitos possam pensar, pô, mas isso é clichê, segurar na mão, não sei o quê, mas é um negócio muito legal por ela estar cuidando dele e ajudando ele. Quantas vezes isso já não aconteceu comigo? Principalmente quando eu tinha um transtorno de ansiedade. Se a pessoa segurasse assim na minha mão, tipo, de mãos dadas, trazia a paz pra gente, sabe? Embora o Izumi não tenha esse problema, mas eu me identifiquei nesse momento e eu gostei da atitude dela, porque ela não se sentiu incomodada com ele ficar com medo, com ele ficar com aquele, né, tipo, daquele jeitão todo medroso. E o legal da Shikimori-san é que ela aceita o Izumi como ele é, mesmo ele tendo azar ou não, e ela vê por um outro espectro, ela não perde a paciência com ele. E bom, eles estão lá, eles estão saindo, não sei o quê, eles vão até comprar ali umas panquecas, mas, né, mais uma vez ele perde a carteira. Nisso, mais uma vez, eles não conseguem comer ali o lanchinho ali que eles queriam. Eles estão indo embora quando eles encontram o pai do Izumi-san. E aí, eles vão pra casa do Izumi-san pra jantar lá, né? Muito legal a mãe dele também chamando, ô, pode vir mais vezes aqui, Shikimori-san, ó, você pode vir e tal. É muito legal porque, poxa, cara, essa reunião, assim, em família deles, eles se dando super bem, todo mundo ali se aceitando, e a gente vê de onde que ele puxou o azar, né? Foi da mãe. É muito legal porque essa parte é muito fofa. As partes engraçadas, assim, eu tiro meio que de fora porque não é tão engraçado, mas ele é muito fofo, é muito gostosinho de você assistir os dois.
porque o Izumi-san é uma pessoa muito gente boa, né? E aí, beleza, ele vai dormir e a Shikimori vai junto com a mãe do Izumi ali lavar louça e tal, não sei o quê, porque o Izumi acaba dormindo. E aí, então, elas começam a conversar e aí começa a mostrar um pouquinho mais sobre o passado do Izumi-san, porque ele já era azarado assim desde sempre, mas ele tava meio que acostumado, sempre aparecia machucado e a mãe dele sempre se preocupava. Mas ela sabe que uma pessoa assim que tem esse tipo de problema fica mais propensa a que os outros ao redor se sintam meio impacientes com ele, porque toda hora dando problema, toda hora dando problema. É claro que isso é um anime, é uma ficção, é um desenho. Até parece que uma pessoa aguentaria uma pessoa assim tão azarada assim no mundo real. Porém, a gente tem que tirar isso daí um pouquinho de lado, tem que esquecer um pouquinho a realidade e focar no que o anime quer fazer, né? Que é ali a parte fofa do negócio, um personagem aceitando o outro numa boa. E foi muito legal porque a mãe do Izumi pede pra Shikimori, pô, eu te peço que você não perca a paciência com ele. E eu gostei muito dessa hora. Porque a Shikimori falou, eu não penso dessa forma, entendeu? Eu não vejo o Izumi dessa forma. E mesmo ele sendo azarado, ele nunca se faz de coitadinho. Ele nunca fica tipo, ai meu Deus, então eu só tenho azar, não sei o que, tal, tal, tal. Não, ele sempre se mantém otimista, ele sempre quer ajudar os outros. Ele é forte à sua maneira. Ele não precisa ser forte de força, mas ele pode ser forte dentro do seu coração. Então, eu gostei muito de como mostrou por uma outra visão o Izumi. Enquanto eu tava assistindo, vendo ele só como um azarado, eu não tava vendo dessa forma como a Shikimori. Então foi legal que trouxe essa visão nesse episódio, junto com a visão da própria Shikimori que ela tem do Izumi. E outra, esse ponto dela falar que o Izumi entende a dor do outro, vocês podem ter certeza que vai ter alguma conexão com o passado, por causa da abertura e tudo. Eu tenho certeza que vai ter alguma coisa assim. Porque o Izumi entende a dor, ele entende, tipo, o que é ser azarado, tudo, ou sofrer por conta disso. E aí ele teve uma pessoa que aceitou ele, que é a Shikimori, só que a Shikimori também aceitou ele. Vocês vão ver que eu tenho certeza que a Shikimori vai ter um passado meio triste. E aí vocês vão ver assim, pô, agora faz sentido ela entender o Izumi e o Izumi entender ela e eles concretizarem um casal muito legal. Porque enquanto a gente vê só a menina como protagonista da obra, tipo, nossa, ela que arrasa, ela que faz tudo, papapá, a gente se esquece do protagonista também, que é o Izumi, que ele forma ali o par junto com ela. Então o casal combinou muito nesse episódio. Esse episódio mostrou um pouquinho sobre outra visão e é isso que eu queria trazer aqui pra vocês, porque vale sim a pena. Eu gostei que o anime deu esse foco nessa conversa com a mãe do Izumi junto com a Shikimori, tipo, eles juntando ali em família, ela se dando bem, ele sendo namorado de verdade, tipo, enquanto a gente vê os outros animes, ó, o próprio Sonobisuke Doku, todo mundo gosta de comparar, porque são meninas muito bonitas, chamativas e papapá. A gente vê a Marin se dando bem com o avô do Gojo, beleza, a gente vê todas essas coisas, mas a gente não vê como uns namorados de verdade, né? Eles demoram, talvez, pra engatar no namoro, no mangá não deve nem ter rolado isso daqui ainda. Já em Shikimori a gente tem namorados de verdade. E são namorados de verdade e que ligam um pro outro. Então a gente não vê aquele namorado, tipo, é muito ciumento, é muito chato pra caramba. A gente também não vê a Shikimori também, aquela namorada chatona pra caramba. Eles dois conseguem ter uma conexão muito legal entre eles. Principalmente por um entender o outro e um saber a verdade sobre o outro. Ou seja, ambos aceitam e têm uma perspectiva boa do seu parceiro. Então, eles veem o lado bom das coisas, eles não veem só o lado ruim, que é o foco da maioria das pessoas. Porque quando a gente vai pensar em alguma coisa, por exemplo, se eu perguntar aqui pra você qual é a sua qualidade, qual é o seu defeito, tu vai falar primeiro uns 500 defeitos. Primeiro que você vai falar primeiro o defeito, você não vai nem falar a qualidade. Segundo que você vai listar um monte de defeito. Porque o ser humano tem essa coisa de falar sempre do que é mais negativo. E o anime, ele traz uma outra abordagem pra um cara azarado. Então, eu gostei disso, gente. Isso é interessante. Então, eu acho que vale a pena vocês continuar acompanhando. Se você não gostou, beleza, mas aqui tá aqui o Mano Joe aqui comentando esse episódio e também tentando insistir pra que vocês continuem assistindo, assim como eu, né? Porque nós estamos assistindo juntos. E eu aposto que vai continuar valendo a pena assistir Shikimori-san, porque vai entrar num estágio que, segundo que eu tô me baseando só na abertura, eu tenho certeza que vai ser bom. Sabe, eu tenho certeza pela abertura. Eu não li o mangá, não vi nada, não sei de spoiler nenhum, mas eu sei que vai ter alguma coisa ali. Então é garantia Mano Joe, beleza? Mano Joe sempre acerta, ou não. Bom, de toda forma, Mano Joe aqui tá vazando. Até uma próxima. Muito obrigado pra você que compareceu até aqui e espero que eu tenha conseguido convencer você, beleza? Beijo no coração. Fui.